Olá, meu nome é Jaqueline Braga, sou diretora do Grupo Norte Empreendimentos. Hoje foi um dia muito bacana, nós tivemos a honra de convidar o palestrante Nelson Gonçalves para fazer uma palestra de lançamento da campanha do Dia das Mães aqui para todos os nossos lojistas, gerentes e vendedores. A plateia delirou, foi surpreendente, uma palestra rica em conteúdo, bem-humorada. E um profissional com muita experiência, porque isso realmente faz a diferença quando o profissional fala do que entende, do que já fez, do que faz, e com muita graça, com muito conhecimento, transmite tudo o que a gente passou no briefing. E nós ficamos muito satisfeitos e recomendo com certeza para qualquer empresário contratar o Nelson, que nós ficamos bem felizes com o resultado. Obrigada, Nelson.